Fuleco, a mistura das palavras futebol e ecologia. Assim foi batizada a mascote da Copa do Mundo de 2014. Um tatu-bola com vocação esportiva e ecológica. Para escolher seu nome, os organizadores da Copa analisaram mais de 450 propostas e escolheram três finalistas. Mais de 1,5 milhão de pessoas participaram de uma votação popular, na qual Fuleco foi eleito com 48% dos votos. Em segundo lugar ficou Zuzeco, que mistura azul e ecologia com 31% dos votos. E em terceiro, Amijube, união das palavras amizade e júbilo, com 21%. Fuleco é um tatu da espécie Tolipeutes trincinctus, que está ameaçada de extinção no Brasil. Este tipo de tatu, quando acuado, tem o hábito de se enrolar completamente dentro da carapaça, formando uma bola.